Muito bem. Sobre liberdade de expressão, liberdade de imprensa, a gente tem visto aí episódios acontecendo sistematicamente do STF, vamos dizer, partidarizando o silêncio, né? Algumas pessoas, Roberto Jefferson, que fez declarações fortes, pesadas, mais recentemente, Sérgio Reis, teve praticamente sua carreira destroçada em 12 horas por ter falado uma frase mais forte e tal. Como é que você está enxergando? A gente está vivendo uma ditadura da toga, Ciro? Não, não estamos não, embora eu não goste nada de testemunhar isso que está acontecendo. Né? Fazia muitos anos que a letra da lei que protege a democracia em relação ao direito de expressão, à liberdade de expressão, não era usada no Brasil. Mas a democracia precisa ter ferramentas para se defender. Então deixa eu explicar aqui mais ou menos esse caso do Roberto Jefferson, por exemplo. O Roberto Jefferson, armado com revólver na mão, com arma pesada, faz uma repetida prática de incitação à violência contra as autoridades, contra o regime democrático, incitando as pessoas à violência. Vamos mal comparar aqui, vamos supor eu, com a minha responsabilidade. Eu hoje falo por 14 milhões de brasileiros, se olhar a votação que eu tirei na eleição de 2018, ou por 20 milhões, 25 milhões de pessoas, que prestam atenção no que eu digo, respeitam o que eu falo e tal. Então imagina se eu entro no seu programa, que está me dando a oportunidade de minha livre expressão, você não me censurou em nada, disse que eu podia falar o que eu quisesse e tal, como aliás sempre fez com todos os seus convidados, eu entro agora dizendo o seguinte, olha, eu não gosto do Bolsonaro, o Bolsonaro é um presidente trágico, nós precisamos ir no palácio arrancar esse cara lá de dentro e pendurar ele pelo pescoço e tal, nós temos que pegar os filhos do Bolsonaro e encher de tiro, a boca dele tem que amanhecer cheia de formiga, eu não posso fazer isso. Isso não é liberdade de expressão, isso é excitação à violência, isso é conflito da democracia com a liberdade de expressão. É isso que o Bolsonaro quer, porque desvia os assuntos do desemprego, da caristia, da roubalheira na vacina, né, do dólar que está fazendo, do preço do combustível, enfim, dessa tragédia social e econômica, e o próprio mercado, não é? Está abandonando o Bolsonaro, porque está vendo que o Bolsonaro virou um complicador de uma situação que já é em si muito complicada. Só para que o brasileiro entenda como a história brasileira é uma bola de chumbo que amarra o nosso futuro a um passado contraditório que ainda está vivíssimo. Esse general, general Heleno, tudo isso eram fascistinhas, jovens fascistas, excitados por esse boçalíssimo general Silvio Frota, que queria fazer um golpe porque chamava o general Gage de comunista. Né? Só para a gente entender como as coisas são. A crise estrutural da economia brasileira, a repercussão disso na vida do nosso povo, na quantidade recorde de desempregados, no custo de vida que volta pesado aos supermercados, às feiras populares de alimentação, e com o Brasil sendo banido da comunidade internacional por diversos fatores, mas ameaça cíclica de disruptura do Estado de Direito Democrático e a depredação da floresta amazônica, em número recorde, estabelece um ambiente para a tempestade perfeita. E é nesse ambiente de tempestade perfeita que se movimenta o Bolsonaro. O Bolsonaro está com os mesmos homens que estavam com o general Silvio Frota, com o mesmo apego nenhum às virtudes da República, da democracia e do Estado de Direito, uma visão autoritária para si mesmo, porque não há nenhuma formulação, se houvesse na cabeça do Bolsonaro uma formulação de país e que houvesse resistência, não é, a que essa formulação fosse praticada, não se justificaria, porque nada justifica a ruptura do Estado de Direito Democrático para um democrata visceral como eu. Mas não há nada. É apenas o poder pelo poder e agora o acobertamento da conduta criminosa da quadrilha que se transformou a própria família Bolsonaro. Nós temos aí notícia das ex-mulheres recebendo dinheiro, da atual mulher, dos filhos pagando 15 milhões de reais de patrimônio imobiliário com dinheiro. A política moderna, governador, na sua forma canônica, ela se dirige ao futuro, naturalmente. Ela está franqueada à ideia de progresso, não é? Mas o que se vê no Brasil hoje é uma outra ideia de tempo a prevalecer, não é? Os dois candidatos que se apresentam aí na cena como líderes de pesquisa,
eles estão submetidos a uma outra ideia de tempo. Não é? O presidente Bolsonaro trabalha com a ideia de crise permanente, não é? E o Lula apela a um passado mítico que ele pretenderia restituir, né? Quer dizer, uma política dirigida não ao futuro, mas ao passado. Se a gente for ao slogan de campanha do Haddad nas últimas eleições, para o Brasil ser feliz de novo, é mutatis mutandis o lema de campanha do Trump, Make America Great Again. É quase uma tradução disso, com um toquezinho humanista, não é? Não é? Mas é disso que se trata. Como restituir a ideia de futuro, recolocá-la na cena, não é? Porque esse é um desafio, acho, da política contemporânea. Essa é a chave da inteligência do momento brasileiro e do grande equívoco que é a precipitação da nossa mídia. E aqui não há má fé nenhuma. É natural numa mídia que ela seja superficial, até porque o que ela diz hoje, ela pode desdizer amanhã e dizer de outra forma depois de amanhã, porque o factual, especialmente em tempos de mídia eletrônica, não exige ciência política na elaboração do noticiário. Então, o que de fato está acontecendo hoje no Brasil? O que está acontecendo hoje no Brasil é que o presidente da República está derretendo a sua imagem pública e os valores constitutivos da sua personalidade política, não é, de uma forma absolutamente profunda e irreversível. Porque, basicamente, ele tinha anunciado uma promessa, a promessa de uma nova política em antagonismo a Centrão e velhacaria do PT e corrupção, etc., etc., e anunciado um liberalismo modernizante que fez com que a elite brasileira esquecesse as brutais contradições dele. Ele simplesmente é uma grande mentira nesses dois valores. E na medida em que a população vai vendo isso, vai se decepcionando, mas não é simples para uma pessoa que acreditou, né, dizer pura e simplesmente eu fui enganado. É muito, muito difícil. Qualquer um de nós, né, precisa de um tempo para ver até por quê. E o que acontece então? Essa erosão está sendo consistente, profunda, irreversível. Só para você ter clareza, tomando a média aí das pesquisas, o Bolsonaro tirou 58 milhões de votos em números redondos e hoje não consegue frequentar a casa de 24 milhões de votos. Ou seja, ele está com menos da metade e é um processo de erosão definitivo. Este é o fato real. Por que, que é o fato real? Porque a impertinência da reeleição, na verdade, pela assimetria da condição competitiva, pela exibição na mídia, pela manipulação de favores e punições terríveis nas mãos do poder brasileiro, não é? Faz com que o mandato de presidente da República, na verdade, seja um mandato de 8 anos com plebiscito no meio. Então, o plebiscito vai funcionar em direção oposta. Hoje, 78, 75% dos eleitores estão já dizendo que o Bolsonaro não merece continuar. Isso é o fato real que está acontecendo no Brasil. O que, que acontece na sequência? O Supremo Tribunal Federal, de forma absolutamente incompreensível para nós do povo e para um professor de direito, pior ainda, embora data máxima venha, eles têm a última palavra. Dizia o velho Rui Barbosa que o Supremo tem o direito de errar por último. E é assim que é. Não estou me queixando, apenas estou examinando o assunto. 5 anos depois, o Supremo Tribunal Federal vai para uma solução, digamos assim, exótica, de não dizer que o Lula é inocente nem culpado. Pelo contrário, tira a ideia de que o juízo natural era Curitiba, anula os processos todos e manda começar tudo de novo no Fórum do Distrito Federal. Isso foi o suficiente para o Lula, que não tem nenhum escrúpulo, anunciar para o povo que ele foi vítima de uma perseguição e que ele foi inocentado e que tudo aquilo que foi contra ele... E o nosso povo tem uma psicologia de solidariedade com a vítima da injustiça, porque o nosso povo é vítima da injustiça no seu cotidiano, no seu dia a dia, o tempo inteiro. A sensação de injustiça no Brasil campeia absoluta no seio e no coração do povo, da nossa nação. Se você não tem um bom advogado que custa uma fortuna, você não tem justiça no Brasil. Essa é a sensação correta do nosso povo, por média. Eu mesmo tenho a sensação de que a justiça no Brasil só existe para ladrão de galinha. O que, que acontece, então? Bolsonaro desmoralizando, o mais conhecido dos políticos brasileiros, aparece como aquele que seria o antagônico à força dominante hoje, que é o antibolsonarismo, como lá atrás foi o antipetismo. Mas repare, professor, se 75% a 78% não querem o Bolsonaro,
As melhores hipóteses para o Lula falam em 40%. Portanto, tem 35% aí que não querem um nem outro, mas que não acharam ainda o seu caminho. Esse é o dado de hoje. Agora, deixa eu explicar para quem está nos ouvindo. Eleição é promessa. Ninguém vota por gratidão. A gratidão predispõe você a ouvir a proposta. E isso o Lula tem. Porque há uma memória entre os mais velhos, né, da expansão do consumo, da expansão do crédito, e ainda que o preço amargo tenha sido, no dia seguinte, o próprio PT tomou de volta tudo que deu. Porque o crédito expandido virou 63 milhões de pessoas no SPC, humilhados. O FIES virou 1 milhão de estudantes devendo e humilhados com nome sujo no SPC. O crédito para as empresas virou 6 milhões de micro e pequenas empresas no Serasa, na antessala da falência, quando já não quebraram. E a população brasileira perdeu o emprego. Perdeu o emprego. O desemprego com a Dilma explodiu de 4% para 11%. Não é? E isso, as pessoas têm essa memória. Mas elas têm uma predisposição a ouvir o Lula. E o Lula está dizendo o que elas querem ouvir nesse instante. A volta do passado, que você tinha direito a tomar cerveja e comer picanha. Olha, meu irmão, a crise brasileira é tão grave, tão sem precedente, tão profunda, que eu afirmo categoricamente para vocês, ninguém tem a menor ideia do que vai acontecer em 2022. A eleição vai começar com um debate de futuro. E vai ser o grande mote da campanha, vai ser mudança. E a pergunta é, o Lula é mudança? É uma pergunta fácil da gente responder. Claro que não. Não existiria o bolsonarismo boçal se não fosse a contradição econômica e a contradição moral do Lula. O Lula levou a corrupção ao centro do modelo de poder do Brasil. O Palocci não foi um acidente, não foi uma negociação pragmática. O Palocci é fundador e braço direito do Lula na governança do Brasil.